Meu nome é Edson Souza da Silva, sou de Natal, Rio Grande do Norte, sou militar. A partir do momento que a gente vai para a urna, vai votar e tendo a consciência que o nosso candidato ele tem a ficha limpa, isso é primordial para o início de um governo. Esses políticos que possam entrar e assumir os seus cargos, que eles possam fazer cumprir o que eles prometem.